Sobe, Bela. Sobe, Bela. Sobe. Olha a cena. Bela. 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 Oi, gente, tudo bem? Eu espero que vocês estejam bem. Hoje a gente vai fazer, eu acredito que seja o último vídeo dessa parte sobre contação de histórias, mas na verdade isso vai ser uma coisa bem contínua. Toda vez que eu ver alguma coisa legal sobre esse assunto, algum livro, alguma coisa, com certeza eu vou incluir nessa playlist aqui, tá bom? Eu espero que vocês já tenham assistido os outros vídeos. Se vocês ainda não assistiram, corre lá, assiste os outros vídeos, lembra de curtir, de comentar, de compartilhar. Porque às vezes, mesmo aquela pedagoga, professora que tá lá ó, um tempão, assim, às vezes eu dei uma dica assim que pode até ajudar ela em algum momento. Porque às vezes a gente esquece também de algumas coisas, né? Então é legal a gente relembrar e reciclar o nosso conhecimento. Eu queria fazer uma pergunta pra vocês agora, começar com uma pergunta já. Como você faz para escolher um livro para sua sala de aula? Como? Tem algumas escolas que ela já tem o livro pré-estabelecido, né? Ela fala assim, olha, esse é o livro paradidático, é o livro que você vai trabalhar durante esse semestre. Ok, mas e as outras contações de histórias, os livros que você conta durante o dia, assim, durante a semana? Como que você escolhe? Ou se você tem uma criança em casa, né? O seu filho e a sua filha. Como você escolhe uma história? Se você for pedagogo e você for professora, provavelmente você vai fazer isso aqui. O meu aluno tá com uma certa dificuldade de entender a letra C, né? O encontro, né, da letra C e H. Ah, então eu vou pegar a história da Chapeuzinho Vermelho, vou contar e vou falar para olhar bastante a palavra, vou fazer atividade sobre escrever a palavra Chapeuzinho. Ah, eu percebi que meus alunos estão, sei lá, mordendo muito, estão fazendo a parte, né, estão descobrindo as bocas, dicção, então essa também é uma parte de se comunicar. E vou contar alguma história sobre morder, que não pode morder. Normalmente a gente faz isso. A gente pega o nosso lado educadora, pega a história para educar. Mas a gente tem que lembrar que as histórias elas nascem também para divertir. Então, a gente não pode ficar também pensando só nisso, que a gente vai pegar uma história que vai só trazer alguma coisa, alguma moral, como as fábulas fazem. As histórias, elas existem para divertir a criança. E é importante que a gente tente fazer várias leituras da mesma história. Ou pega a história, lê o livro e depois faz uma contação. Faz uma contação embaixo de uma árvore. Ou uma contação, deixa eu ver, pensar onde. Sei lá, em algum outro canto da sua escola. Então, assim, a gente tem que fazer várias tentativas das mesmas histórias. Porque, às vezes, a criança, ela escuta a mesma história na segunda-feira, e quando ela escuta duas semanas depois, aquela história ela tem um outro significado para ela, porque ela teve alguma vivência, alguma experiência nesse meio tempo, nesse meio termo, tempo, nesse tempo aí, que a história teve uma, entendeu? Tocou ela de algum jeito. Então é importante que a gente pense que as histórias elas existem para divertir. Ela acaba educando ali depois, né? Traz alguma moral, explica alguma coisa. E aí a gente tem que lembrar disso. Lembrar também que quando a gente vai apresentar uma história para nossa turma, a gente tem que pensar na idade das crianças. Se forem muito pequenas, não dá pra gente vir contar uma história do Dr. Seuss gigante. Só se a gente for cortando a história, né? Conta um pouquinho hoje, conta amanhã. Aí vocês falam assim, amanhã eu te conto o que vai acontecer. Ai, o que será que vai acontecer com o Sam? Então você até pode fazer essas perguntas e deixar eles curiosos. Mas é importante você prestar atenção na idade da sua turma e o tamanho do livro. E pensar também que quanto menores, mais concreto é o pensamento deles. Então tem algumas histórias que você não vai conseguir contar para os menores, porque eles vão precisar abstrair. Pensar sobre sentimentos,
sobre essas outras coisas. Tudo bem que você pode contar a história, pode até divertir eles, eles podem gostar dos personagens. Mas aí, esse, talvez esse momento de pedagógico que a gente gosta, eles não vão entender no começo, mas tudo bem. Então, desculpa. Classificar histórias, eu diria que é mais ou menos assim. É legal você também olhar que algumas editoras, eles colocam sugestões da idade para você contar esse livro. Então é importante você dar essa olhada, essa xeretada também, dar essa olhadinha. Mas lembrar também que cada criança tem o seu ritmo e o seu tempo diferente. Então pode ser que você conte esse livro para uma criança e dê certo e ela não esteja naquela idade. Pode ser também. Então, sempre perguntar, leva sua criança para uma biblioteca, leva ela para uma livraria e instiga ela a procurar o gênero que ela gosta, os animais que ela gosta que tem na história, os personagens, e ela vai descobrir o escritor favorito ou o personagem e vai começar a criar esse hábito da leitura e conhecer outros mundos, que é incrível quando isso acontece. Eu espero vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de curtir, comentar e compartilhar. Eu achei que eu ia fazer só esse vídeo, que ia acabar. Mas aí eu tô olhando aqui, vai ficar um pouco longo. Então eu vou fazer dois. Então vai ficar esse vídeo aqui falando sobre classificação de histórias. E aí no próximo vídeo eu trago a técnica, tá bom? Tchau!